Então, mano, conta aí essa experiência aí, mano. Conta pra nós, é de verdade. Quando eu vi você, eu falei, cara, que doideira, mano. Novela, pá. Pô, mano, foi, foi tipo assim: é... a Maria, Maria, pôs é acústica. Tem? Uhum. Viveira! Viveira! Sim. Meu filho da. Então, ela, ela já tava dentro do, do elenco, tá ligado? Já tava lá. E ela falou assim: cara, surgiu um teste aqui pra fazer. E eu indiquei você. Falei, hã? Do é, nada? É, é, você quer? Eu falei, ah, já é. Aí veio a Marcela também, que é uma das produtoras lá, me mandou o texto. E, e eu, eu, eu falei assim: sai aí, vem aqui tal tá dia. Como que era? O que, que era o texto? O que, que você tinha que fazer, mano? Então, eu tinha que. Porque no. no, no na novela, meu personagem era um traficante, o Farola. Tá ligado? <laughs> é o nome: Farola. O <laughs> pessoal não põe uns nomes bons, né? <risos> Caralho. <risos> Boa, vamos botar um traficante fora, qual que é o nome dele? Farola. Puta que Pô, boa. podia deixar eu escolher o nome, né? Não, eu Exato, botar, mano. Eu botar no, no, algum nome como? Rebelde logo, filho. Não? Como que é seu nome? Hum, filho, tem vários aqui, não, mas esse bagulho pra lá. Não, tudo bem, melhor. Mas <laughs> o. Mas, porra, se eu sou um policial. Não é que eu queira ser, mas se eu sou um policial. Vamos lá, Igor, hoje é a operação pra prender o mano Farola. Eu falo, não precisa aprender. precisa aprender esse cara. Esse... falque -fa o -que? Farola. Farola. Ah, Não, não, não. farol Pô, farol era tranquilo na novela. Sabe que eu sou a única coisa que eu sou puto na novela? Caralho, que eu não beijei ninguém na novela, meu. <laughs> Beijou ah, ninguém, velho? Beijei ninguém. Quem você queria ter beijado daquela novela? Várias pessoas. <laughs> não, mas, mas antes de você contar o que você queria, você pegou o negócio como que era o texto, era tipo... Então, eu não lembro, mano, mas eu lembro que eu tinha que dar algum papo de tipo assim... De, de, de bandido mesmo e tal, de revoltado. Ao ah, passei, mano. Ao passei. alguém ah, ganhei o um papel do farol e tal. Aí fez meu crachazinho. Caralho, que foda, mano. Você ficou quanto tempo gravando? Mano, vou te falar. Devido a essa pandemia, acho que foi quase. 4... Não sei se foi... foi um ano? Sei lá, mano. Foi uns meses maneiro aí, mano. Porque, tipo assim, nós gravamos uma temporada quando tava tudo normal. Parou a pandemia. Aí paramos de gravar, tá ligado? Aí quando voltou assim, mais ou menos, aí voltamos a gravar o final da novela. Voltamos pra gravar o final da novela. Aí, tipo, a Manuela Dias, beijo. Tá ligado? E escreveu, reescreveu tudo baseado nos dias de hoje. Do corona e ah, tal. Ah, que louco. Entendeu? Mas foi uma experiência muito boa pra mim, mano. Muito forte. Você é louco? Seu, seu reciclo... Globo, velho. Globo. Sim, outro patamar, né, pai? Eu, eu, eu fiquei muito feliz, mano, de, de fazer esse personagem lá, tá ligado? É... Mó orgulho, mano. Papo reto. Mas lógico. Ah, caralho, mano. Bom Eu orgulho. acho isso muito louco. Você é das poucas pessoas que a gente vê muita cena lá no, na, na gringa dos rap trap, os caras estão direto fazendo série, cinema, algumas coisas assim aqui no Brasil. Aqui não tem tanto, É, né? eu queria muito ver isso, mano, esses caras na aqui TV. Aqui eu acho que o mais consolidadão <coughs> desse segmento que foi atual é o Seu Jorge, né, mano? O Seu Jorge é bala, tipo. Tu viu Irmandade? Lógico que eu vi. Ele amassou, né? Lógico que eu vi. Puta, até hoje eu não vi essa parada. Assiste, por favor, não, é todo todo muito mundo bom, fala mano. fala é do caralho. V viado, é bom. Todo mundo fala é que é bom. É bom. Mas foi uma experiência muito boa para mim, mano, e, e, e se eu tivesse outra oportunidade com certeza eu iria com tudo, tá ligado? Fiz amizades muito boa lá. E é trabalhoso, né? É, não, é tipo, é trabalhoso. Tipo, tem que ficar decorando texto, tá ligado? Mas é aquilo, mano, é só focar que tu consegue. Na hora de set da gravação dá um pouquinho de friozinho na barriga, né? Porque, tipo assim, não é minha praia, né? não é um palco ali. Tá e no, no total ali a galera falou que você manda bem para caralho que bagrade é da é, até então me elogiaram bastante né mano curtiram tá que foda. segue essa porra mano tudo... é, só mandar mais oportunidade pro pai filho entendeu trocar esse nome né trocar o um nome porra. farola farola não tem como <laughs> <mano. Farola. risos> parece foi trollagem mano farola Pô, mas aí, todo respeito, na novela, meu personagem era maneiro, tá? Não, o personagem eu não tenho você dúvida. Você deu um pau em alguém? Ih, eu troquei tiro, rapaz. Ah, então é Me sim. respeita. Aí troquei sim. tiro pela minha favela. Como que você falava? Era o mesmo jeito que você fala ou você tinha um jeito diferente de falar uh -uh. a novela? Igual eu tô falando aqui, tá ligado? Mas não era meio agressivo, meio. Mais um pouquinho agressivo, entendeu? Mas o meu personagem, tipo assim, a história dele era tipo assim, do crime, tá ligado? Aí, né? Ele virava a música, ele saia da boca. Frisou? Ah, saía da boca ele, mano. Entendi. Ele deu a volta pro cima. No final da novela Aí vai... quando ele saiu da boca que ele começou a fazer show, veio a pandemia. Tá aqui. Aí brecou o show. <laughs> ele falou: ah, foda-se, vou traficar eu vou botar, essa porra. <laughs> eu acho que é um sinal mesmo. Eu sou farola, porra. Eu tenho que traficar nessa merda, vai se fuder. Não, velho, o que aconteceu. Aí o que, que ele fez? Ele foi vender cesta básica. Caralho, então ele ficou na moral. Ficou na moral, tipo, porque ele não... <laughs> Coitado do Farola, mano. Na hora que ele achou que ele ia virar. Caralho, eu sou MC Farola. Com vocês, MC Farola. Micróbio do caralho cara eu tava no. Caralho, tô na novela, Ai, um é, Pô, até na novela, meu bagulho. Pô, surgiu pandemia, brabão, mano. Caralho, bagulho. Pandemia da minha tilt. Mano, no roteiro Left. você ia ser um MC do caralho. Não, papo reto, é mano. Mas ia mesmo, tava previsto pra eu fazer vários shows. Eu e Maria. No caso, a Verena. Puta, mano. Mas eu agradeço muito pela oportunidade de todo mundo lá, é muito legal comigo. As amizades que eu fiz lá, eu nunca vou esquecer. Frisão, mano. E é isso, mano. Vamos vamos para próxima.